noite. No mês de março, esse espaço continua dedicado à mulher. E a produção convidou para o programa dessa noite duas mulheres que, no singular, já alcançaram sucesso e têm merecido aplausos renovados a cada nova iniciativa, porque sempre vem um sucesso. Só que elas estão fazendo mais. Elas estão conjugando alguns verbos no plural. Elas estão, por exemplo, juntas no sarau elétrico do Bar Ocidente. Elas estão juntas no livro que comemora os 12 anos do sarau. E elas, neste verão, inventaram um projeto fantástico, que eu espero que elas resgatem e tragam para acontecer durante todo o ano e não apenas no verão. O título era Todos os Homens, de Cláudia Tages e Kátia Suma. Pode? É com elas que nós vamos conjugar verbos na primeira pessoa. Elas já estiveram aqui em outras ocasiões, mas eu vou lembrar apenas alguma coisa. Cláudia Tages, por exemplo, nasceu aqui em Porto Alegre. Ela fez vestibular para Geologia e para Comunicação. Não se formou em nenhum dos dois. Mas ela aconteceu, ficou famosa, ganhou dinheiro na publicidade como redatora. E passou pelas melhores agências da cidade. MPM, Martins Andrade, Nova Forma, McNerickson, Paim, DCS, uau! Ela aconteceu na literatura, diz ela que meio por acaso, ela vai contar, em 2000, com o livro 10 Quase Amores. E depois, quantos livros depois dele? Depois dele, mais 7. Mais 7, são 8 livros. Hoje, a novidade, ela está como roteirista contratada da TV Globo. Ela tem patrão. A nossa outra convidada é a Kátia Suma, que nasceu em Salvador, na Bahia, só nasceu, se criou aqui, mas teve um período que ela foi para São Paulo, para acontecer em São Paulo. Fez publicidade lá em São Paulo também, como redatora, mas voltou, felizmente voltou. Ela é formada em Ciências Sociais, com mestrado em Comunicação. Ela criou um estilo próprio, fantástico, em rádio, e passou por Bandeirantes, Ipanema, Atlântida, FM Cultura, de novo Ipanema. Hoje, novidade, ela tem a sua rádio elétrica. Não tem patrão. Foi ela que criou o sarau elétrico. Olha a ousadia, sarau elétrico numa boate no Ocidente. O sarau que está entrando no seu 14º aniversário. Tudo bem, gurias? Tudo bem. Gurias, que ideia maravilhosa, todos os homens. Gostoso. Quantos homens são ou serão? Olha, isso depende da gente, muitos. Não, quero saber se vocês vão resgatar, porque não vale fazer um projeto só para o verão. Vocês vão continuar durante o ano? Acho que sim. A gente começou com 3 homens, modestamente. É. Né? Então, são 3 autores assim, da nossa predileção. E a ideia era essa, fazer... É um formato diferente também, né? Porque não é bem uma oficina, não é uma aula, não é... É o que, Cláudia Tages? A gente estava chamando de um ciclo de leituras, né? Mas a ideia, se ela vingar para os próximos meses, é que seja mais oficina, assim mesmo. Se dedicar um pouco mais a, sei lá, não explicar a obra dos autores, porque a gente não é professora, né? Ela, não, tu é professora? Não, a gente não é professora. Não, eu também não. Então, mas o que a gente gostaria era, assim, de, por exemplo, Dalton Trevisan, que é um autor que nós admiramos muito, né? Uma grande putinha é você... Tá, eu sou assim, uma cadelinha fogosa. Sim. Ela ajeita os óculos pra acertar o fio na agulha. Tá, eu sou cadelinha, sou putinha, eu sou tudo que tu quiser. Só me deixa pregar esse botão na camisa e depois eu sou tudo que tu quiser. Isso é bom, né? É bom esse velho. É bom. O velho é bom, né? É, o velho é bom. Esse é um dos nossos. Um dos nossos velhos. Um senhor que, de quase 90 anos, que desde 1968 não dá entrevista, não é visto, não tira foto, não sei o quê. Mora em Curitiba? Mora em Curitiba, diz que é um vampiro, ou talvez não seja. E a gente gostaria de desmiuçar um pouco a obra dele, falar de quantos livros são, né? O que aconteceu de... O que foi mudando? Não foi mudando nada, ele continua exatamente o mesmo. Ler alguns trechos, então trazer alguma coisa da vida, né? Da biografia, um pouquinho de fofoca, assim, no bom sentido da palavra, sim, né? Vocês de vão curiosidades. Me ajudar a mergulhar isso aí, naquela história e no tipo de trabalho que ele faz, que vocês vão ler, ou seja, vão me seduzir para. Isso, e através da nossa própria... paixão por ele, né? Então é o olhar de quem lê e gosta, não é o olhar acadêmico, academicista, ou
enfim, é olhar de arte. Né? É, quando a gente vai no museu com uma tia mais velha, assim, que conhece, que já esteve lá e que diz, ah, isso foi feito. O Picasso, ah. Pois é, e de repente... Como era bom. Não, mas sério mesmo, vocês fizeram na Casa de Ideias, né? Isso. Vocês têm algum projeto para continuar isso? É, a gente não pensou exatamente agora, nesse momento, mas eu acho que sim. É, a gente gosta do formato, da ideia, e estar junto com a Cláudia é sempre uma alegria. Uhum. Ah, estar junto com a Cátia é outra. Como é que a Cláudia entrou na história do sarau? Porque o sarau começou contigo, Fischer, o que mais? O Frank Jorge e o Moreno. E a Cláudia era uma pessoa que... Vira e mexe, ela era convidada. No começo ela era muito tímida, depois ela foi perdendo isso. Onde é que ela pôs a timidez? É, e ela assim, sempre que... E aí aconteceu uma coisa, sempre que a gente falava o tema fosse Rubem Fonseca, eu lembrava imediatamente da Cláudia, porque eu sabia que ela gostava muito do Rubem Fonseca. É um dos homens de vocês? É, claro. Então assim, Rubem Fonseca, Cláudia. Aí, pô, dá uma televisão. Cláudia. Aí aconteceu que, depois que o Frank saiu, em 2006, ficamos em formato de power trio, como eu chamo, né? O Moreno, o Fischer e eu. E aí chamamos a Cláudia, porque essa parte da produção e tal, de ver tema e dadadá, convidar, ver a banda, é minha atribuição. Né? Então eu tenho que manter o circo funcionando. Aí chamei a Cláudia, vamos fazer. Aí na segunda semana, eu acho que era o Dalton Trevisan. Vamos fazer, né? Acho que a terceira, eu não me lembro se era o Rubem Fonseca. O Rubem Fonseca. Não, o Rubem foi o primeiro, acho. O Rubem foi quando eu entrei oficialmente. Tá, então, mas enfim, acumulou três idas diretas. Eu falei, não, é ela. Aí deu aquele clique, claro, e foi assim... A Cláudia, na química do sarau, ela deu um upgrade para o projeto. Ai, é incrível, porque ela traz uma alegria, uma graça, assim, uma leveza, um toque de humor que contrabalança muito bem, porque o Fischer e o Moreno, o Fischer é todo melancólico e tal, mas são pessoas assim, são grandes cabeças, são intelectuais, são pessoas assim, admiráveis, respeitáveis, que trazem muito da sua cultura, né, para esse evento. Darwin ainda, o homem veio do símio, acho isso lindo, mas tem alguns que ainda estão vindo. A maturidade, o desenvolvimento cerebral nunca se compara ao abdominal, que é verdade, né? E essa aqui é muito boa. Velhinhos discutindo sexo, tem coisa mais sem nexo? E a Cláudia trouxe uma alegria, uma brejeirice, um humor, e isso as pessoas, assim, ela cativou todo mundo, né? Todo mundo apaixonado. Eu nunca mais quero sair de lá. Tu sugeres a pauta, mas cada um prepara a sua parte, vocês são surpreendidos. A gente é surpreendido. A gente nunca sabe o que o outro vai ler. A gente conversa os temas, a Cláudia me ajuda muito, ela que... A gente está sempre dialogando isso, ela faz aquele textinho também da divulgação, que também teve um upgrade muito grande com a entrada dela. Até parece. Então a gente conversa e tal, mas isso é que é o bacana do sarau. Ninguém sabe o que o outro vai levar. As escolhas são surpresa para todos, né? Isso que torna assim, pô, que legal aí, eu tô ali, a gente tem um tema, o nosso próximo tema será diálogos, uhum. Né? Então, eu não sei o que cada um vai levar, mas é bacana ser surpreendido pela escolha do nosso parceiro. E o público também é surpreendido pela escolha de vocês, né? Claro. Porque eles não sabem qual vai ser o autor e qual vai ser o tema. Não, nunca sabe. Acontece muito, assim, da gente escolher um autor e aí o Moreno, especialmente, assim, dá uma espezinhada no tema, entendeu? Às vezes ele não gosta daquele autor, então ele... Mas mesmo esse olhar de quem não gosta, quando... dito de maneira elegante e às vezes com argumentos e com leituras que façam uma outra abordagem daquele autor, de outros autores. Ai, que confusão. Não, mas deu para entender. O Moreno desconstrui o nosso tema, mas fica, desconstrói o nosso tema. O Moreno desconstrui, sabe? Tá bravo. Tá feia a coisa. Enfim, já aconteceu assim... Ai, eu falo demais, tá? Kátia, como é que... Porque eu acho muita ousadia numa boate como Ocidente, alguém propor um sarau. Era um sarau, uma coisa intelectual, ler poesias, ler trechos. Como é que surgiu? E que tipo de trabalho tu tiveste para convencer
o dono do Ocidente aceitar a ideia? Não houve nenhum tipo de, assim, não houve esse, digamos, confronto, embate de interesse. Porque o Ocidente sempre foi uma casa de cultura, né? Ele sempre foi muito ligado ao pessoal de teatro, artes plásticas. Então, assim, ele é uma casa que respira essa liberdade, mesmo a transgressão, assim, do período acabando ditadura, as pessoas se encontravam ali, era um espaço, entre aspas, de resistência, né? de comportamento não assim, alinhado com uma direita mais careta. Mas então, quando eu falei com o Afonso, que era sócio do FIAPO e já faleceu, eu só falei assim, olha, Afonso, eu estou pensando, eu era muito amiga dele, estou pensando em fazer um evento que seja toda semana, que tenha leitura de textos, e eu não sei muito bem, eu só sei que eu queria que tivesse velas, que tivesse, né, e assim, uma iluminação de luz de velas, e que tivesse música no final, e aí fui explicando, porque eu também não sabia, eu tinha uma ideia vaga, assim, e ele falou, tá, e tu quer começar quando? Falei, olha, semana que vem tá bom. E tu já tinhas os parceiros ou não? Eu fui negociando, eu fui conversando. Aí eu falei com o Fischer, conheci o Fischer na Rádio Ipanema. Eu entrevistei ele sobre o dicionário de Porto Alegres. O Frank eu já conhecia da cena, né, de rock e tal. O Frank fazia umas crônicas que eu botava no ar lá na Rádio Ipanema. E aí eu juntei, eu achei que ia dar uma liga. O intelectual, professor lá da academia, professor, doutor, blá, blá, blá. O Frank, a linguagem do pop, né? Um cara mais da quebrada, né? E eu ali mediando, assim, ali. Na verdade, assim, para dizer uma coisa bem, bem verdadeira, bem sincera, eu fiz isso para poder pensando em mim, olha, para ter um ambiente de cultivar a literatura, de ter, porque assim, o meu universo era rock and roll e eu conversava com pessoas que falavam nisso, da cultura pop, do não sei o quê. Eu gosto muito de ler e eu queria frequentar um ambiente que me desse um pouco mais de profundidade nisso. Olha, nesses anos todos, é como se eu tivesse feito um doutorado em literatura. Porque o que eu aprendi, o que eu descobri sobre de autores e sobre autores, entendeu? E assim, a gente fica com uma visão mais, mais abrangente, Pois é. Agora, a Cláudia, eu falei assim, a Cláudia agora na atividade recente, ela tem patrão. Mas um patrão que é um carrasco. Vai te buscar nos Estados Unidos, onde tu estava com o hotel. O que tu ia fazer nos Estados Unidos? O que tu pretendias fazer? Eu estava fazendo um curso Assim, eu inventei que eu quero fazer um roteiro em inglês, então eu preciso escrever direito em inglês, preciso tudo direito em inglês. Eu estava fazendo esse curso com ênfase em roteiro. E estava lá, só que eu tinha que ficar ainda mais 3 semanas para poder ganhar um diploma e tal. Só que ele falou, ou vem ou tá fora, e daí eu vim, né? E tu tá gostando do patrão? Eu sempre tive, na verdade. Eu sou uma coitada, porque assim, eu não tive um dia da minha vida que alguém não mandou em mim. Se não é alguém precisando, mesmo nos freelas que eu faço, sempre tem alguém ligando e dizendo, não, é pra hoje, não sei o quê. Eu sou uma... Basicamente, eu nasci para ter patrão, eu acho. É triste isso. E os editores são teus patrões ou não? São também. Todo mundo é patrão. Na verdade, assim, não existe trabalhar para ti, né? Não tem, porque eu preciso ganhar dinheiro, não adianta. Então, eu estou sempre trabalhando para os outros, mesmo quando eu trabalho para mim. Quando eu estou com os meus livros, que eu acho que é onde eu posso ser mais feliz, digamos assim. Mas eu quero que as pessoas gostem, sabe? Então, eu escrevo pensando nos outros, não adianta. Muita gente diz que isso é vendido e que isso não é uma forma de arte, mas não adianta, eu gosto de ter leitor e eu trabalho assim. E quem é que faz o crivo para ti? Porque eu sei que tu não lês os teus livros. Não, nunca li. Aliás, eu acho que está acontecendo uma coisa muito complicada para ti, porque tá fazendo um roteiro de livros teus, tu é obrigada a ler. É, mas daí eu não leio. Mas como é que tu faz o roteiro de um livro que tu escrevesse sem ler o livro? Porque os outros da equipe leem, daí a gente vai conversando e tal, mas eu não preciso ler nunca mais. Fica assim, nem o roteiro eu leio, não leio nada, não vejo também quando...